Olá pessoal, tudo bem? Na aula de hoje iremos aprender a descobrir os divisores de um número, tanto a sua quantidade quanto quantos são esses divisores, beleza? Então a gente vai primeiramente começar a aprender a descobrir quais são os divisores de um número. Por exemplo, no item A, eu quero que você me diga aqui, ó, quais são os divisores de 72. Eu vou explicar aqui, pessoal, através da fatoração. O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqui o 72, certo? E vamos decompor esse número em fatores primos, beleza? Então, para decompor, a gente coloca aqui um tracinho, certo? Para a gente separar o número dos seus divisores primos, beleza? Então, vamos lá. Então, aqui inicialmente, a gente vai dividir pelo menor número primo, que é 2, né? São 72 por 2 é 36. 36 é par, continua por 2. 36 por 2, isso aqui é igual a 18. 18 é par, então continua por 2. 18 por 2, 9. 9 não é mais possível ser dividido por 2, então é divisível por 3. Aí 9 dividido por 3 é igual a 3. E 3 só é divisível por ele mesmo. Então 3 dividido por 3 é igual a 1. Quando chega 1 aqui, você termina. Então aqui esses números são divisores de 72, mas não são todos. Aqui são apenas os divisores primos, beleza? Então o que que a gente vai fazer agora para descobrir quais são todos os divisores de 72? Eu vou colocar aqui mais uma reta, certo? Mais um traço aqui, ó. Deixa eu colocar mais corretinho aqui. A gente vai colocar aqui mais um traço, certo? Paralelo a esse que já existe aqui, ó. Certo? A gente vai colocar mais um aqui, certo? Beleza? Aqui a gente coloca o sinal de vezes, ó. Aqui a gente vai colocar o sinal de vezes. E aqui, ó, tá vendo esse 1 que tá aqui? Você coloca ele aqui em cima para começar por ele. Mas por quê, professor? Porque o 1, ele é o divisor universal, ele é divisor de qualquer número. Beleza? Então, quando você fatora, sempre quando você termina a fatoração, não vai ter 1 aqui, aí para você não esquecer, já joga ele aqui para cima, beleza? E aí, gente, basta você pegar o número que está nessa, os divisores que estão aqui nessa coluna e multiplicar da seguinte forma, ó, o 2 multiplica o 1. 2 vezes 1 é o quê? 2. Beleza? Tranquilo, já fiz uma vez com esse 2, agora eu vou fazer com esse 2 aqui também. Esse segundo 2 aqui tem que multiplicar o 1 e depois o 2. Só que 2 vezes 1, 2, você não precisa fazer. Então você só faz isso aqui, ó, 2 vezes 2, 4, beleza? Aqui você só faz 2 vezes 4, 8. Beleza? Agora é a vez do 3. Então, 3, como é um outro número, você tem que começar lá de cima, lá do 1, e multiplicar por 2, depois por 4 e depois por 8. Beleza? Assim, ó, 3 vezes 1, 3. Beleza? Aí você multiplica 3 vezes 2, 6. Aí continuando, ó, 3 vezes 4, 12. Beleza? Aí continuando, ó, 3 vezes 8, 20. 4, beleza? Agora vai ser o segundo 3. Você vai deveria multiplicar por 1 também, certo? Só que já você vai repetir se você fizer isso. Então a gente já começa daqui, ó. 3 vezes 3, 9, beleza? 3 vezes 6, ó, esse número aqui do lado. A gente vai multiplicar agora toda essa linha aqui, ó, certo? Então eu fiz 3 vezes 3, 9. 3 vezes 6, 18. Beleza? Agora, 3 vezes 12, 36. E 3 vezes 24, 72. Ou seja, todos esses números aqui, pessoal, que estão do lado direito, certo? São os divisores de 72. Então, nesse caso aqui, ó, os divisores. Deixa eu ajeitar aqui a minha chavezinha, né? Para ficar mais bonitinha. Então, aqui, ó, todos os divisores de 72 estão aqui nessa ordem, ó. Colocar aqui na ordem crescente, né? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 12, 18, 24, 36 e 72. Então, todos esses números aqui são divisores naturais de 72, certo? Beleza? Agora, pessoal, a gente vai fazer a mesma coisa que no item B, descobrir quantos divisores tem o número 110, quantos divisores naturais. Então, a gente escreve aqui, né? Ó, como eu falei inicialmente, o 110, beleza?
e coloco um tracinho para a gente poder decompor, certo? Então, vamos colocar aqui um tracinho para a gente fazer a nossa decomposição em fatores primos, beleza? Então, vamos lá. 110 é par, então começa por 2. Vai dar o quê? 55. 55 não é divisível por 2, nem por 3. Como termina em 5, é divisível por 5. 55 por 5 é igual a 11. 11 só é divisível por ele mesmo. 11 dividido para 11 é igual a 1, beleza? Quando dá igual a 1, a conta se encerra. Tranquilo? O que que a gente faz agora? Coloca mais um traço paralelo ao primeiro, certo? A gente vai colocar aqui mais um traço aqui paralelo ao primeiro. Aqui em cima a gente coloca um sinal de vezes e aqui em cima a gente coloca o 1, beleza? Aí o que que a gente faz? Ó, 2 vezes 1, 2. Agora, o 5 multiplica o 1 e depois o 2. Ó. 5 vezes 1, 5. Beleza? E 5 vezes 2, 10. Tranquilo? Agora é a vez do 11. O 11 multiplica o 1, certo? 11 vezes 1 é 11. 11 vezes 2, 22. Beleza? 11 vezes 5, 55. Beleza? E por fim, 11 vezes 10, que vai dar igual a 110. Tranquilo? Então aqui, ó, estão os nossos divisores de 110, ó. 1, 2, 5, 10, 11, 22, 55 e 110. Beleza? Então, todos esses números aqui são os divisores, certo? De 110. Agora, pessoal, vejamos. Tem questões que vai te pedir só a quantidade. Por exemplo, aqui nós descobrimos quais são eles, certo? A gente descreveu eles aqui para vocês, certo? Vocês estão vendo aqui todos os divisores de 72 e também de 110. Agora, se eu quisesse saber só a quantidade, sem saber quem são, certo? Qual seria a regra? A regra é o seguinte: a gente vai pegar só a fatoração, né? Como você vai fatorar. Qual é a fatoração de 72? Ó? É essa parte aqui, ó, da linha azul, certo? Que é 2 vezes 2 vezes 2 vezes 3 vezes 3. Em outras palavras, ó, 2 ao cubo, né? O 2 se repete 3 vezes, vezes 3 ao quadrado, beleza? Aí o que que a gente vai fazer? A gente vai considerar só os expoentes, que no caso aqui é 3. E aqui é 2, beleza? O que que a gente vai fazer com os expoentes? Cada expoente a gente vai somar mais um. Então você vai pegar o 3, soma mais um, certo? Aí coloca aqui no parênteses, porque você vai multiplicar pelo segundo expoente, que no caso aqui é 2, só que somado mais um também, beleza? Aí 3 mais 1 é igual a 4, tranquilo? 2 mais 1 é igual a 3. 4 vezes 3 é igual a 12. Então, esse valor aqui é a quantidade de divisores de 72. Como eu já fiz aqui a descrição, ó, vamos comprovar se isso é verdade, ó. Então, aqui nessas chaves tem que conter 12 números. Vamos contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza? Então, pessoal, é só você pegar a fatoração, coloca na forma aqui, ó, de potência. Pega os expoentes, cada expoente você soma mais um, certo? E multiplica pelo expoente consecutivo, somando mais um. Eu tenho aqui o próximo expoente é 2, somo mais um, certo? Se eu tivesse um outro expoente, eu ia pegar o valor e somar mais um, e depois calculo o produto, certo? Dos números que estão aqui no expoente somado mais um, que no caso aqui deu 12. Nesse caso aqui, ó, do item B, o que que a gente vai fazer, ó? Eu tenho 2 vezes 5 vezes 11, tranquilo? Não apareceu o expoente, professor, e agora? Não. Quando não tem, pessoal, é porque é 1, aqui é 1, aqui é 1 e aqui é 1, beleza? Então, o que é que a gente vai fazer? Vai pegar cada expoente desse aqui e somar mais um. Você pode fazer mentalmente, ó, 1 mais 1, 2, né? Mas eu vou repetir aqui para você lembrar. Você soma mais um, aí o próximo expoente é 1, você soma mais um, e o próximo também é 1, você soma mais um. Aí depois 1 mais 1, 2. No segundo aqui também dá 2. E no terceiro parênteses dá 2. Né? 1 mais 1, 2. Aí você multiplica 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. Significa que esse número tem 8 divisores. Vamos fazer a contagem? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza? Então, pessoal,
Essa foi a nossa aula, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou aí, já compartilhe aí nos grupos com seus amigos que precisam ver esse conteúdo, beleza? E nos vemos na próxima. Tchau, tchau.